مكانه اهو.
Thank you.
Gracias.
Dormir.
come fai? Un ratto,
واش تسولي ساعتين اول مرات تسولي لو سايكن لدي باسبور Thank you.
Nada, tu dá para ir a rir, tu perde, nada. Não dá, até no dia. Eu pensei que havia meninas mais feias e por mel. Não, sem comida, só. Não, sem comida. Estás com carteiras ali, vamos ver se o Você vai enganar o freguês! Vai enganar o freguês! Ele não quer ser fotografado! Ô patrão, você tem que dar mais de comer ao burro! Está madrinho! É uma burra! Thank you.
Thank you.
Thank you.
As ceias estão todas velhas, o azeite vai se estragar. Vocês levam as ceias todas velhas, o azeite vai se estragar. E os gatos também indignam. Mas já estão velhos, estão netos. O bacalhau é para os coadores. Esta noiva deve um bocado muito para ti. Thank you.
graça, andas bem a passar à minha paisagem. Não sei se posso dar um saco mesmo. Será um animal?
a fazer os bifes e é uma tocha. Não há patrão, isto não vai fazer falta. I'm going to go back to the house.